Eu só estou aguardando chegar um deputado aí, enquanto não chegar, tratar de outros assuntos aqui. A Câmara deve votar hoje a PEC da bondade, como é chamada, né? E não tem como, né, depois dessa PEC da bondade, a gente não está pensando nisso, vai ter 70% dos votos. Okay? Mas a gente vai ter 49% dos votos, vou explicar por quê. É, nós estamos vendo aqui, né, toda a imprensa, uma outra TV e em mídias sociais sobre a delação do Marcos Valério. A questão da execução do Celso Daniel, o envolvimento com o narcotráfico. Temos informações do general Cabarral, lá da Venezuela, que está preso na Espanha. Ele já fez a declaração premiada dele lá. Por 10 anos, abasteceu o dinheiro do narcotráfico. Lula da Silva, Cristina Kirchner, Evo Morales, tá? Essa turma toda que vocês conhecem. E a gente vê que o Datafolha continua mantendo a posição de 45% e por vezes falando que o Lula ganha no primeiro turno. Eu acho que ele ganha sim, as pesquisas estão exatamente certas. De acordo com os números que estão dentro dos computadores do TSE. E eu tenho que ter bastante calma, tranquilidade, e vou entrar em detalhes com vocês daqui a pouco. Tem um vídeo aqui agora, até chegar o deputado aqui, que me interessa ele conversar. Está pronto o vídeo? Esse vídeo. Vou mostrar um vídeo aqui, que o Brasil é um país de 90% de cristão. Além disso, de narcotráfico, desvio, roubo, etc., tem mais essa outra questão. E tem gente que não quer enxergar o que está acontecendo. O que ele não quer enxergar? Está a notícia hoje na imprensa que o Fachin assinou um acordo aí com outros países para vir fiscalizar a eleição. Olha, com todo respeito a todos vocês aqui, vocês agora, em fiscalizar as eleições, a minha avó, o João Castor, o Marciano, vai descobrir nada. É tudo perfumaria. É como aquela pessoa que se maquia muito bem para se parecer bonita, né? Mas se der uma chuvinha, vai tudo por terra. É o que está acontecendo no Brasil. Por que a esquerda é unida? Porque a única empresária de esquerda aí, a Magazine Luiza, está se ferrando. Está se ferrando. Está afundando. Agora, esses caras têm que viver às custas do Estado. É igual um bebe um carrapato. Não adianta falar, sai da vaca, vai comer capim, que ele vai comer de fora. Então, a esquerda fica apegada ao poder em São Unidos, porque se deixar a teta, né, que é o Estado, eles morrem de fora. Então, a união deles é algo fantástico. Você tem que elogiar a união deles. Por lá de cá, qualquer acusaçãozinha, né? Olha, o mundo cai na cabeça daquela pessoa. Então eles estão numa situação de brigar por essa eleição agora, porque mais 4 anos sem o sangue do Estado, esses caras morrem de inanição. A gente vê os sinais do mundo todo, está sobrando nós, Brasil, como democracia. Eu sou militar, aqui tem vários militares, nós juramos da vida pela pátria, e todos sabem o significado desse juramento. Os demais civis, né, que não prestou serviço militar obrigatório, pergunta pela sua consciência, que tem que fazer o possível pela sua pátria, pela sua liberdade, pelo bem-estar do seu povo. Há pouco tempo atrás eu conversava com o ministro aqui, e ele falou, se der problema, eu vou nos Estados Unidos. Está ficando difícil viver nos Estados Unidos. Olha o trenzinho aqui nas Américas, né? Cuba, Venezuela, Argentina, Chile, Colômbia. Será que nós vamos entrar nesse trenzinho? Com tudo que estamos vendo, a gente vai entrar nesse trenzinho?
Então eu que fui lá na Operação Acolhida, eu queria ir pra caramba, não consegui. Orientação de questão de segurança, podia ter um snap de mais longe um pouquinho, podia ter um problema qualquer, não fui. Mas mesmo no Boa Vista, a gente entra naqueles barraquinhos, feito pelo nosso exército brasileiro, e vê a família, não vê a família, vê uma mulher e 3, 4 filhos, raramente tem um homem dentro. A gente quer isso para a nossa família? Alguém acha que isso não pode acontecer no Brasil? Eu não posso entender, e não entendo aqui, que isso não pode acontecer no Brasil. Para onde vai ser a nossa operação acolhida? Qual país ali? Está sobrando aqui o Paraguai. O Uruguai, nós sabemos que o presidente é de direita, mas todo o parlamento é de esquerda. Ele entregou todo o seu ministério, todo para a oposição. Ele apenas é o presidente. Conversei, né, por telefone com o ministro da Defesa da Bolívia. Acabei de conversar com ele. Tu vai ficar no Brasil. Ele está no Brasil, tu vai ficar no Brasil. Liguei para o Anderson. Para a gente dar prioridade no caso dele de Taconari. Está lá em recreio, né? Porra, pessoal, presta atenção. Eu vejo um general de Costa chorando na minha frente. Puta que pariu! Puta que pariu! Será que ninguém sabe o que aconteceu na Bolívia? Por questões políticas, o Morales fugiu de lá, abandonou o cargo, foi para a Argentina. Ficou longe da Argentina, fazendo campanha, né? A turma dele voltou. A Geline Neves. Ela tinha uma escala para assumir. Igual aqui, se eu morrer, assume o Mourão, se o Mourão morrer, assume o Lira, se eu morrer, assume lá o Pacheco. E foi na escala. E a Geline assumiu. E depois ela perdeu numa eleição. Não sei se tem fraude, não sei. Tá? Perdeu a eleição, não interessa. Ela já pegou uma preventiva. Cumpri um ano de preventiva, eu tive com ela uma vez. Tentou suicídio 2 vezes. E foi condenado no mês passado a 10 anos de cadeia, juntamente com a ministra da Defesa, juntamente com o chefe de polícia, acusação, atos antidemocráticos. Porque eu não devia assumir, ou se assumir, tinha que ter marcado a eleição 2 anos depois. Eu vou hoje, o Mourão tem que marcar a eleição para o mês que vem, e não para outubro. 10 anos de cadeia. Há uma diferença entre um homem, desculpa ele guardar, quem quiser ir embora agora, fica à vontade. Há uma diferença de uma mulher levar porrada e se fuder e um homem. Há uma diferença enorme. Você se comove muito mais com a mulher, obviamente. Vendo aquela mulher ser arrastada para dentro do camburão, puta que pariu! É a turma dele, parece que montou a turma do de São Paulo. Nós vamos esperar chegar 23, 24, para se fuder. Por que tu tomou a providência lá? E não é providência de força, não, caralho. Não é dar tiro, ó. Paulo Sérgio, vou botar a tropa na rua, tocar fogo, não é isso, porra. Daqui para frente, quero que todo ministro fale o que eu vou falar aqui e vou mostrar. Se o ministro quiser falar, vai ter que falar para mim. Por que que eu não quero falar? Se apresentar onde eu errado, eu topo. Agora, se não tiver argumento para me devolver o que eu vou mostrar, não vou querer papo com esse ministro. Está no lugar errado. Se está achando que eu vou ter 70% dos votos e vou ganhar como ganhei em 2018 e vou provar como está no lugar errado. Aqui não tem ninguém com QI mediano aqui dentro. Todo mundo aqui, eu acho que está com 5% de pessoas mais inteligentes ou mais bem sucedidas no Brasil. Eu estou dando tempo aqui até chegar o Felipe Barros. Vou fazer, já acertei com o Xermão para falar com a França. Quinta-feira eu vou reunir metade dos embaixadores favoráveis, semana que vem outra metade. Porque os caras estão preparando tudo, pô. Para o Lula ganhar no primeiro turno, na fraude. Vou mostrar como e por quê. Alguém acredita em Fachin, Barroso, Alexandre Moraes? Alguém acredita? Secretário, levanta o braço. Acredita que são pessoas isentas? Estão preocupados em fazer justiça, seguir a Constituição, de tudo que estão vendo acontecer. Essa cadeira aqui é uma cagada, está comigo uma cagada, e vou explicar a cagada. Não vai ter uma cagada dessa no Brasil, cagada no bem, deixa bem claro. Como é que eu ganho uma eleição? Fudido como eu, deputado Baixo Belo, escrotizado dentro da Câmara.
sacaneado, gozado. Uma porra do deputado, uma porra do deputado. 500, 513. Eu não consigo entender, né, como alguns não entendem o que está acontecendo. E o que aconteceu na Bahia? Eu não gastei um puto de um centavo. O pessoal voluntariamente estava na rua, quatro caras, deu cesta básica. Aí, café da manhã, etc. Reclamei, cadê a porra da inteligência ali? Que não consegue ir lá e filmar o cara recebendo dinheiro. A puta que eu pariu, porra! Que porra de inteligência que eu tenho? Em todas as coisas armadas, a BI, vocês estão todos inteligentes, para não ter dúvida. Que não tem um relatório do que aconteceu lá. Coçando o saco, eu com isso, no meio do povo, levou, correndo uma guilhotina no pescoço, sem ver nada, um tiro nos corpos. Está tendo a primeira reunião de ministro aqui da. Aquela do ministro do Sérgio Moro. Aqui falou que a sessão foi secreta, caralho, porra. Né? As consequências disso não é perder o mandato, não, pessoal. Não é perder o mandato. Perder uma eleição na democracia, tranquilo. A gente não pode perder a democracia numa eleição. Eu vendo o que acontece na pandemia, vocês viram o que aconteceu na pandemia, vê se chegou o Felipe Barros, ele faz a pergunta. O que aconteceu na pandemia, prefeito de Araraquara, com guarda municipal com cacetete na cintura, deixou o pessoal dentro de casa, lá comeu, muita gente comeu cachorro em casa, de fora, para não passar fome. Já esqueceram? Já esqueceram isso tudo? Eu até falei na última reunião, aquela nossa. Como é fácil impor uma ditadura no Brasil. Basta eu escolher bem, com todo respeito ao Paulo Sérgio, escolher bem, entenda como eu vou falar, tá? O MD, escolher bem, entenda como comandante de força, que queiram fazer barbaridade. A gente fala... Salud. A gente fala, eu não acredito que possa acontecer. O que aconteceu na Venezuela? Ninguém bota uma ditadura sem forças armadas. Não existe isso. Olha a história do general Ochoa em Cuba. Eu vou tomar o tempo de vocês, permita aqui. Tá? O que aconteceu com o general Ochoa em Cuba? Ele foi que desceu de Sierra Maestra com Fidel Castro e tomou Cuba. E o povo acolheu. Tá? E depois, ao longo do tempo, o Ochoa era jovem, até que chegou a general um dia. Ele participou de Angola, da guerrilha. Pô, fez barbaridade lá do Fidel Castro. Até que teve um dia que plotaram Cuba na rota de cocaína para os Estados Unidos. Daí o Fidel Castro não podia admitir isso aí. O que ele fez? Está no livro do coronel, chefe da segurança dele. O que ele fez? Levou a julgamento o general Ochoa. E no dia que ele foi condenado à morte, esse coronel viu o Ochoa marchando em direção do paredão e urinou nas calças. Não tem fodão. Não tem a fodona aí de uma ex-presidente aí que foi torturada há 30 dias. Ele sabe o que é a tortura. Jogam aqui nas Forças Armadas, o que eles faziam no passado. E daí foi fuzilado. Esse general resolveu, esse coronel resolveu tirar o time, embora, pô. Pediu transferência para a reserva. Pegou uma quarentena de 3 anos em presídio comendo bolinho de terra. Daí conseguiu para os Estados Unidos. Conseguiu para os Estados Unidos e a história está aí. O nosso Brasil, esse país maravilhoso que nós temos aqui, que Deus nos deu, 8 milhões e meio de quilômetros quadrados. Apesar dos problemas todos, até o momento nós estamos bem. Agradeço a todos vocês. Todos. Olha a questão da economia. E já teve momentos de subir a temperatura de nós, quase não estava aquela minha sala reservada para ti, lá dentro ali, discutir assuntos lá reservadamente. Sem hierarquia, que é a melhor coisa que tem. Joga, vomita, eu vomito aqui, vamos chegar a uma conclusão. E resolvemos o assunto, está aí o Brasil. Com essa PEC agora, não é da bondade, é uma PEC necessária,
Não tem como a gente não, apesar de ser feita, não ter sido feita pela eleição, não tem como você não ganhar a simpatia da população. Nós somos o melhor país no tocante à pandemia. Já chegou o Felipe Barros aí. Então eu convidei ele. Vou fazer uma reunião quinta-feira com embaixadores, semana que vem com mais. Vou convidar autoridades do judiciário a outra reunião para mostrar o que está acontecendo. Eu quero passar um vídeo aqui rapidamente, porque nós somos um país de cristãos. Para vocês verem, não tem como esse cara ganhar a eleição no voto. Não tem como ganhar no voto. Com esse vídeo também, não vou passar aqui, 2014. Foi aprovado o voto impresso no Congresso, então fora do foco, né? Fora do radar nosso, nem lembrava disso. Que depois também o nosso Supremo derrubou. O nosso Supremo aqui é um poder à parte, é um super Supremo, ele decide tudo. Fora, muitas vezes, fora das quatro linhas. Não dá para a gente ganhar um jogo, tá? Com o pessoal já tirando tijolo aqui para cara em cima dos jogadores nossos. Com o juiz que toda hora dá impedimento quando te ataca, mesmo o cara sai gritando da área dele até fazer o gol, o juiz dá impedimento. É difícil de ganhar um jogo assim. Mas as consequências do jogo, todo mundo vai pagar. Passe em mim rapidamente, porque eu trago um assunto. Que é cristão, não pode ser esquerda. Não pode. Pronto. Qual é a questão? Não é cristão. Quais são as bandeiras da esquerda? O amor. Impavelito por algum amor. Quando na verdade deveria ser transformado numa questão de saúde pública e todo mundo tem direito e não tem vergonha. Eu não quero ter um filho, eu vou cuidar de não ter meu filho. Vou discutir com meu parceiro, não quero. E a legalização das drogas? Como é que a gente vai tratar a questão de droga nesse país? Vai continuar tratando como se fosse um caso de violência? A gente vai ver jovens, meninos, negros, meninas, alguém na periferia, porque encontraram com baseado, é preso, fica 2 anos e tem alguém que vai lá liberar a criança? Casamento, homoafetivo, a família, sim. São bandeiras da esquerda. Então, como é que eu posso dizer? Eu sou um cristão, mas eu voto no Lula. Como assim? Nós tivemos agora uma criança assassinada no ventre da mãe com 7 meses de gestação, gente. 7 meses. O meu João Gabriel é de 8 meses. Meu médico, meu futuro médico, João Gabriel. Então, assim, eu não vejo um cristão que é cristão, ele é conservador. Ele só pode ser cristão se ele for conservador. Pode atribuir essa frase a mim, né, deputada Silvana. Não existe cristão de esquerda. Pessoal, a gente somando isso aí, porque o Lula vem falar, desarmar a população, acabar com os clubes de tiro, valorizar o MST, voltar a ter relações com Cuba, emprestar dinheiro para ditaduras, botar os militares e os pastores nos seus devidos lugares. É uma série de coisas que, se eu falo uma dessa daí, eu caio. Eu não sou eleito nem vereador mais no Rio de Janeiro. E a gente vê o Datafolha, né, mostrando isso. Por que que o Datafolha mostra isso? Para quando abrir o resultado no primeiro turno, tá o Lula ganhou. Está vendo? O Datafolha está certo. O Fachin fez uma reunião mês passado com aproximadamente 70 embaixadores e pediu no final que seus respectivos chefes de Estado devem reconhecer imediatamente o resultado das eleições. Nós sabemos que se a gente reagir depois das eleições, vai ter um caos no Brasil, vai virar uma grande guerrilha, uma fogueira no Brasil. Agora, alguém tem dúvida que a esquerda, como está indo, vai ganhar as eleições? Não adianta eu ter 80% dos votos. Eles vão ganhar as eleições. Vou lembrar aqui, se eu falar para vocês aqui, eu assisti em 70, alguns assistiram aqui a Copa do Mundo. Eu assisti ao Dourado Paulista, está chegando a televisão naquele momento lá. E se eu falar que em 72 o Flamengo perdeu de 10-0 no Bangu, alguém acredita? Tem que acreditar em mim, porra!
O Flamengo perdeu 2-0 pro Bangu. Tem que acreditar ali, foda-se, ou não? Ué, não é assim que o Alexandre, o Paulo, o Faquinha tem falado? Tem que acreditar no sistema e foda-se, não é assim? Agora, se vocês pedirem para mim, olha, eu quero um vídeo teu do Bangu. E eu tenho. Está aqui na IBC. E eu falo, não vou dar. Mas como é que se o Flamengo perdeu o Bangu? Perdeu, eu não vou dar o vídeo teu. Então nós pedimos, vocês vão juntar tudo no final, né? Pedimos via a Comissão de Transparência Eleitoral o videotape de 2014, 2018. Não pediu de vídeo, mas vou mostrar um vídeo para vocês aqui. 2014 nós temos esse videotape. Tem gente inteligente aqui, não sei se o Campos Neto está aí. Não, está não, está. Mas está o Paulo Guedes aqui, que tem um. Pode contar alguém, ainda mais que todos nós juntos aqui. A apuração do indicador de outubro começou a essa lá em cima, Dilma lá embaixo. Em pouco tempo as curvas se tocaram e depois foram numa paralela. Nesse momento foi tida a fotografia minuto a minuto até o final da apuração. Então por 4 horas e 1 minuto se tirou a fotografia do vídeo dele do jogo a essa Dilma. Então, nesse primeiro minuto, no AES, segundo dia, AES, dia, AES, dia, AES, dia, por 241 vezes. A chance de acontecer pode acontecer, pode. É você achar um grão de areia que eu marquei e joguei na praia de Copacabana. Essa é a probabilidade de isso acontecer. Isso foi em 2014. O PSDB fez uma auditoria. Conclusão da auditoria externa. As urnas são inauditáveis. Não dá para acender o sinal amarelo? Por que, que o AES não reagiu? Eu não quero falar publicamente, né? Tem o que passa pela minha cabeça, mas não posso expor isso aí. Eu acho que sei por que eu não reagiu. Perdeu a eleição. Assumiu a Dilma, não voto, pessoal. Se eu olho todo com aquela boa isso aqui, eu não voto em mim. E a Dilma foi reeleita. Onde? Eu não me encargava, presidente. Puta que pariu, eu, porra do deputado. Você sabe que um porra do deputado está lá dentro. Então a palavra é porra do deputado lá dentro, era um porra do deputado. Alguns aparecem, outros não deixam de aparecer. Não é fácil conviver naquele meio, 513. Mas tudo bem. Vou falar outro fato para vocês aqui. Peço que projete aqui. Fato. Né? Estatística. Paulo Guedes, probabilidade. Temos aqui na frente aqui, o sistema parou da apuração da Prefeitura de São Paulo no primeiro turno. Parou com 0,39% para apurar. Está a galera aí no primeiro oitavo. Do 0,39% apurado. Está ali o Covas com 32%, está o Bolsonaro com 20%. França 13, Russo Mano, Beck foi bom. Repararam aí, pessoal? De 1 até o 8º. Não é assim? Esquece, o que eu fiz em casa. Então, quando? Mostra lá o que eu fiz em casa. Tá lá. Eu peguei até o 6 aqui. Então, está ali. 0,39 apurado. Covas, Bolos, França, Russo Mano, Mamãe Falei, Gilmar tá. Quando diz que está o sistema, com 100% apurado, continua a mesma captação. Covas, Bolos, Márcio França, Russo Mano, Mamãe Falei, Gilmar tá. Com 0,39 apurado, dão de vez as eleições. As mais próximas do PL, onde o pessoal leva o CD lá, o disquete lá, o pendrive e bota lá. Geralmente é um centro na cidade, no Rio de Janeiro. Quando começa a apuração, entra ali centro, entra o Maitá, entra ali aqueles bairros do centro, tá? Cinelândia, que não é igual Campo Grande, Santa Cruz, Meio, Madureira, há uma diferença enorme. O pessoal de Santa Cruz tem outro perfil, volta um outro tipo de candidato. E olha só, quando terminou a mesma classificação, o administrador o mesmo percentual. A chance de acontecer isso é um grão de areia de uma praia de Copacabana. E tudo bem.
Além disso, de fraude, isso eu estou ficando maluco. Vamos para o meu caso agora. Está sendo boicote, hein? O meu caso agora. Eu resolvi me candidatar a presidente em 2014, comecei a voltar ao Brasil, quase tive um problema em casa, que achava que eu estava passeando pelo Brasil, né? Você sabe da história. Arrebanhava multidões. Hoje tem mais multidão do que naquela época, hoje tem mais multidão do que naquela época, e o Datafolha está com o primeiro turno por um. Chegou a facada, juiz de fora. Cara, os médicos dizem que operaram, o doutor Macedo, o doutor Borsato lá em juiz de fora, a cada 100 caras na facada, né? Um sobrevive. Um sobrevive. É mais um fator aí, mas o que está acontecendo? Meteu o primeiro turno. Primeiro turno, à noite eu vi lá um retrato, né? É quase todo o Nordeste apurado. E faltando muito presidente. Eu com 49%. Ganhei. Eleição. Bem, quando termina a apuração, eu caí para 47%. Pô, tá de brincadeira. Vamos lá. Segundo turno. Eu ganhei eleições. Tá? O pessoal tá louco para dizer para mim agora, tá vendo? Como não fez fraude? Vamos lá. Começou novembro. Tiago me corrija aqui, né? Começou novembro. Teve uma denúncia de fraude. Pessoal, só quem frauda ganha. Eu não vou fraudar para perder. Então, o que passou na cabeça da excelentíssima senhora ministra Rosa Weber do Supremo Tribunal Federal? O Bolsonaro arranjou a maneira de fraudar a eleição. Imediatamente foi para cima da PF e foi aberto um inquérito. Inquérito ostensivo. Eu tenho documentado aqui, quem quiser só pedir para mim, não pede para o gente mais, não pode pedir para mim que eu entregue a documentação toda. Bem, o que que a Polícia Federal fez? Foda-se, né? Porra, fraude, vamos foder o Bolsonaro, vamos botar uma base naquela cadeira presidencial. Daí começa a apuração. Nos primeiros dias, a Polícia Federal faz suas perguntas e vem a resposta assinada pelo chefe do TI, Giuseppe Giannini. E ele diz lá que os atos ficaram de final de fevereiro, começo de março, até dentro do TSE. Ele diz isso. Ele assina embaixo. Bem, daí, o que que a PF pede? Pede os logs. O que me disseram que logs é a impressão digital do que aconteceu lá dentro. Podia ser entregue no dia seguinte. Bem, mas aí já acendemos amarelo no TSE. Opa, a fraude foi inversa. Presidente. A fraude foi inversa. Se eu informo que os logs foram apagados de forma inadvertida por parte da empresa terceirizada que fazia a manutenção dos computadores. Vimos um vídeo agora há pouco que alguém pergunta lá pro Barroso, o pessoal está de máscara, então foi 2020 no mínimo, né? Pergunta a questão do armazenamento dos votos. Ele fica na merda. Chama o Giuseppe Giannini para explicar. Daí ele fala, os votos ficam na nuvem. A empresa terceirizada fica, peraí, que porra é essa? Então quem faz a contagem, armazena, é uma empresa terceirizada? Essa empresa não foi ouvida pela Polícia Federal. Está na cara que a PF ia investigar. Alguém chegou lá. Ou vocês acham que eu tentei botar o Ramagem do meu lado? Tá. Houve o Alexandre Moraes para. Não pode que é amigo dele. Ora, o cara é amigo do Fernando Henrique. Tanto é que fez um inquérito para descobrir chantagem da sua mulher e de sua esposa. Alguns achavam de eu dar um soco na mesa. Eu estava fudido naquele momento, esse soco na mesa. E o pessoal não tinha conhecimento do que estava acontecendo. O que eles queriam? Queriam dominar a Polícia Federal. Me acuso do que eles fazem. Interferência. Eles queriam outro nome na Polícia Federal.
Bem, vamos seguir em frente. O que aconteceu em Minas? Agora é a conclusão. Conclusão de que é, que não vai dar. Até o primeiro turno, Marcos agiu e influenciaram o resultado. Se assim como em 2014, seguraram por isso, seguraram 49%, 47%, 48%, a minha votação. Como seguraram a da Prefeitura de São Paulo, que era o qual nós pagamos a eleição. Bem, mas por que não faltaram no segundo turno? Porque o PT deu um calor. Ele cagou. Os ratos abandonaram. Não entraram mais em campo. Eu ganhei. Ganhando, demos o vitória, Rosa Velho, manda por lá, acertadamente, mas depois de quebra para a Polícia Federal. Assim como não interessa por lá, quem tentou me matar? Porra! Estava na pensão, já morreu duas pessoas na pensão. Tinha um cara que tentou entrar aqui em Brasília com o nome do Abel. Ele tem Santa Catarina, que está pegando meu filho não foi naquele dia, estava em Santa Catarina, mas não foi treinar, talvez matando meu filho e me tirar de combate, abalar você para não disputar mais eleições. Tem um vídeo também do Adélio, tentou pegar meu filho Carlos na página, em Juiz de Fora, mas não se apura a questão do Adélio, não se apura. Eu falo, eu estou lembrado aqui que não vi a Polícia Militar na rua de Juiz de Fora no dia 6 de setembro de 2018. Eu não vi as imagens, eu não me lembro. O governador Pimentel do PT, que botava um peixe nele para ser o dono do inquérito. Será que não consegue enxergar o que está acontecendo? Falam agora sobre essa denúncia toda aí de contador. Tem nada, pô. Não se apura nada. Se é comigo, eu estou fodido. Eu estava caçado. O que está acontecendo? Caso pro, depois do que eu falei aqui, o TSE cometeu um erro quando convidou as Forças Armadas a participar da Comissão de Transparência Eleitoral. Cometeu um erro. Eles erraram. Para nós foi excelente. Aí se esqueceu que eu sou o chefe supremo das Forças Armadas? A gente não vai. Mas depois tentaram contornar. Olha, eleições é coisa para Forças Desarmadas. Fizeram reunião com embaixadores. O Barroso, como tirar um presidente. Eu sou a democracia. Teve agora no Reino Unido a mesma coisa. O sistema nosso é seguro, mas ninguém quer esse sistema eleitoral no país dele. Ninguém quer. O tempo todo tem observadores. O que o pessoal vai fazer aqui? Olhar o sistema eleitoral. Se fosse antigamente, no papel, tudo bem. O Barroso mente no Reino Unido que a PEC lá, né, do Congresso era o voto em papel com contagem de manobra. O cara mente, faz uma cara de pau enorme. Será que alguém tem algum vídeo dele por aí? Igual dos outros 4 ou 10 humanos? Será que o pessoal não consegue entender que pelo menos um grande país está de olho no fazendão aqui que é o Brasil? Os interesses externos nisso, que é para sobreviver seu povo, está acima de tudo. Será que tem fraude dentro do TSE? Será que o ministro do TSE, o milhões de dólares cada um? Será que o outro ministro está ganhando 50 milhões de dólares? Será que a grana que tem nisso? Eu chutei o número aleatório. 3 ministros, 2 ganham 30 milhões de dólares e 1 ganha 50 milhões de dólares. Será que é isso? É uma questão de. Imagine, pessoal, se eu fui no evento, eu já fui convidado para locais cabulosos aqui no Brasil. Será que se nesse local cabuloso, se eu tivesse cheirado uma carreira de cocaína? Eu tivesse tido relações sexuais com outro homem 12 anos. O que vocês acham que vai acontecer com o povo agora? Seria respeito do sistema. Será que isso aconteceu com alguém aqui em Brasília? Ou fora de Brasília? Será?
com todo respeito ao ex-presidente, se ele fizesse essa barbaridade, seria refém também. Qualquer um de vocês seria refém. Será que é isso que está em jogo? Eu não tenho dúvida do que está acontecendo, não tenho provas de muita coisa, mas não tenho dúvida. Alguns falam, ah, o cara me olhou hoje da manhã, mandou uma mensagem pra ele, mas puta que pariu, porra! Eu tenho que virar! Ah, acreditando que vai dar tudo certo no ano que vem, eu vou descer daqui da rampa preso! Por alto, antidemocrático, igual a gente tem! Repito! O homem chora, chora, já chorei! Chorou na vida! Agora, você vê, o ministro da Defesa da Bolívia, o telefone do chorando, não te conta uma porra você no Brasil e agora, olha o desastre. A Bolívia estendeu o inquérito da vida antidemocrática para todos os dinheiros, todos. Alguém acha se o Zé Liceu para turma dele voltar? Se essa turma dele voltar, não vai ser para ficar até morrer. Olha o que aconteceu em 2014 em Quito, no Equador. Também naquele documento do PT lá de Salvador, onde erramos, onde fala muito das Forças Armadas, né? Devemos pôr o nosso currículo. Devemos não temer, partir para controle social da mídia, nem essa faça mídia, nada faça o eleitor desse cara, com todas as barbaridades que falaram, nesse documento, a nata conjuntura, está bem claro lá, um dos objetivos é caçar o deputado de Jair Bolsonaro, deputado, e o deputado Eduardo Cunha. Não se compara eu, deputado, com o deputado Eduardo Cunha. Ele é o quarto estrela, é só um recruta. Caçaram agora com ele. Acha motivo, caça. Usa as armas da democracia para se beneficiar. Faz escândalo perante a imprensa brasileira. Nós estamos resistindo à imprensa. Resistimos aqui à questão da uma pandemia. Resistimos a muita coisa. É inacreditável que nós estamos vivos ainda dentro do governo. Nós não podemos chegar em 2023, 2024, olhar para trás e ver que merda está o Brasil. O que, que nós não fizemos? Alguém tem dúvida que vai acontecer no dia 2 de outubro? Qual o retrato que vai estar às 10 da noite na televisão? Alguém tem dúvida disso? A gente vai entrar com recurso no Supremo Tribunal Federal, vai pra puta que eu pariu, porra! Ninguém quer virar mesa, ninguém quer dar um golpe, ninguém quer botar tropa na rua, fechar isso, fechar aquilo. Mas estão vendo o que está acontecendo. Vamos esperar o quê? Todo mundo vai se fuder. Essas andanças minhas pelo Brasil, a gente vê um povo ali, não desista. Deus te abençoe o tempo todo assim. O povo, uma parte considerando, com tudo que está acontecendo, nós não vamos acordar. Com tudo que nós temos na frente, não é usar máquina a meu favor, longe disso. Mas do outro lado, aqui um capeta em pessoa. Com tudo que esse cara já fez contra o Brasil, essas corrupções deslavadas, a questão ideológica. Ele falou há poucas semanas: o regime bom é o chinês. O partido chinês é uma maravilha. Lá o partido diz que tem que fazer, o povo cumpre. Queremos isso para o nosso Brasil. E eu não tenho dúvida, com respeito a todos vocês aqui. O Lula chegando, botando 23 ministros, todos vão fazer exatamente o que ele quer. Todos. Até porque na defesa, pode botar Dilma na defesa. Vão fazer o quê? Como é que vai ser as promoções dos seus generais? Eles já falaram que era um processo democrático para ouvir os seus generais também. Que é exigir o ajudante de meu. Para quê? Para ver, logicamente, o que eu converso com ele. Que os quatro, eu não escolhi. Quem escolheu os quatro foram as Forças Armadas. Eu não escolhi nenhum. Diferentemente do Mourão, que escolheu os quatro. E a primeira reunião que fiz com eles,
pode conversar com seus superiores, tudo o que acontece aqui. Fala a verdade, não tem problema nenhum, não tem aqui dar um jeitinho, esconder. Se chegou um cara com uma caixa de sapato para me visitar, o mês que vem o cara com a mesma caixa de sapato visitando. Se tiver isso, pode falar. Pode falar o que eu recebi na Alvorada, né, que eu não divulgo, porque interesse meu, né, não vou divulgar. Tá? E é assim que ele trabalha. Eu busco fazer a coisa 100% certa. E vocês são alvo para qualquer coisa também. Olha o Milton aí pagando o preço aí. Olha o preço da caixa pagando o preço também. Olha os traíras que já passaram pelo nosso governo, inclusive militares. Um militar general aí tinha interesse lá em compra de armamento em Israel através do seu respectivo filho, daí vira inimigo mortal da gente. Olha o outro que foi aqui porta-voz. Ficou um ano sem fazer porra nenhuma aqui, porque eu acabei com a figura do porta-voz. Mas quando ele foi embora, o telefone montinho, virou um grande escritor de jornal para sacanear a gente. Olha o outro aí que eu mandei para os Estados Unidos, deu emprego para ele de $22 mil por mês, né, Paulo Guedes? O outro irmão dele, $10 mil por mês, e o cara vem de mim. E alguns preocupados em ele ser preso. Não vai ser preso. Ele está pronto para fazer uma delação premiada no Supremo. O que ele vai falar? O que está na cabeça dele? Mesmo falando aqui da reunião, foi uma reunião reservada. Infelizmente fomos obrigados a divulgar a fita, né? Porque se a gente não divulga, e o cara estava escondendo prova da justiça, igual aqui, se for gravado. O problema é meu se vai ser divulgado ou não. Tá? Mas aí está um pequeno retrato do Brasil. Eu quero passar a palavra para o deputado Felipe Barros, né, se ele tem algo a acrescentar sobre a questão técnica. Porque o dele está na reta também, está no inquérito da fake news. Como o Cid também está, não tem culpa de nada. O Cid paga missão para ele, para olhar, procura na internet tal assunto, me traz tal matéria. É isso que é a missão que eu passo para ele. Né? Mas está no inquérito. Uma coisa, voltou para o funcionário. Bom dia, presidente, bom dia, ministro. Só dois fatos a acrescentar, presidente. O servidor Cristiano Andrade, ele é o coordenador de infraestrutura da Secretaria de Tecnologia da Informação do TSE. É quem, segundo a estrutura do TSE, teria a obrigação de fazer o backup dos logs, de manter esses logs arquivados. Esse servidor, segundo o próprio inquérito, estudo registrado dentro do inquérito, ele também teve a sua senha utilizada, ou permitiu que a sua senha fosse utilizada pelos hackers, junto com a senha do ministro Banhos. A senha essa que foi utilizada pelos hackers durante todo esse período de quase um ano que eles estiveram dentro do sistema. E foi esse mesmo servidor que demorou 7 meses para responder o delegado da Polícia Federal sobre os logs e responde depois de 7 meses dizendo que uma empresa terceirizada que recebeu, uma empresa terceirizada havia apagado os arquivos logs. E foi esse mesmo servidor que me denuncia, eu e o senhor, e pede a abertura de um inquérito para investigar e ao senhor por conta da live que nós comentamos sobre esse inquérito. Então, o servidor teve sua senha utilizada pelo hacker, permitiu que sua senha fosse utilizada, ele pegou e guardado o arquivo dos logs, não guardou, responde depois de 7 meses que a empresa pagou esses logs e ainda denuncia o senhor. E o segundo fato é que o delegado Vitor, que é o delegado que foi responsável pelo inquérito, esse inquérito de 2018, ele diz no depoimento dele que a praxe é que quando um hacker invade um órgão público, quando esse órgão público pede a abertura de um inquérito, já envia automaticamente os logs. Essa praxe, isso é feito sempre. Que isso não foi feito nesse caso do TSE, que só foi respondido a ele 7 meses depois, e mais grave, ele diz no depoimento dele que não foi permitido a ele fazer a perícia dentro do Tribunal Superior Eleitoral. Então, acho que esses dois fatos também são graves do que o Fernando falou. Voltou a funcionar. Quer falar alguma coisa, Anderson? É. Voltou a funcionar, isso aí. Voltou a funcionar. Funcionou? Bom, oi. Bom dia a todos, senhor presidente,
Com licença, eu quero falar um pouco sobre tudo isso aí. Quero começar, presidente, por uma frase que o senhor colocou aí. Eu acho muito importante, eu gostaria de ter muitos aqui que é a primeira vez que participam dessa reunião, tem muitos aqui que eu não sei nem se tem estrutura para ouvir o que a gente está falando aqui, com todo respeito a todos. Mas eu queria começar por uma frase que a gente colocou aqui, que eu acho muito verdadeira. E o exemplo da Colívia é um grande exemplo para todos nós. Senhores, todos vão se fuder. É isso aí, tá certo. Quero deixar bem claro isso. Porque se, eu não estou dizendo que, eu quero que cada um pense no que pode fazer, previamente, que todos vão se fuder. Eu não tenho dúvida disso, eu estou vendo isso se organizando. Tá certo? Eu não digo que a Polícia Federal ela está avaliada, mas, por exemplo, hoje, dentro da Polícia Federal, eu já sei quem vai ser o diretor-geral do SUBP ganhar. Eu já sei como que eles vão trabalhar no mandato da Polícia Federal, eu já sei conversar sobre isso. Tá certo? Então, assim, não tenho dúvida disso. Existe um medo, presidente, velado hoje, e tem medo, todos aqui têm esse medo. Porque realmente é ameaçador o que está acontecendo. Do lado de lá, ameaça, ministro, direto de lá para cá. Se deita, eu me prendo. Se deita, eu passo o mandato. Questione. Porque a gente não pode questionar. É fundo. Qualquer um aqui tem direito na hora de digitar a senha. Qualquer um aqui tem que digitar a senha no banco para transferir. R$300 de uma conta para outra, não fica preocupado dessa senha para ser hackeada. Que dirá um sistema desse tamanho? Com esse tanto de indício. A gente precisa atuar agora. E é isso que eu tenho buscado fazer. Não estou desrespeitando poder nenhum, não estou querendo atropelar ninguém, mas precisa ter algum tipo de observação nisso. Com todo respeito aos meus colegas que estavam fazendo esse acompanhamento, os ministros militares, a Polícia Federal sempre teve um outro viés e um outro olhar. Sempre foi com viés colaborativo, olha, cuidado com isso, cuidado com aquilo. E esses cuidados têm 6, 7 anos, então foi naquela live que eu vi os relatórios, eles vinham lá, eles dizendo um monte de coisa, olha, tudo eu vi os relatórios e me jogaram para dentro de guerra. Alguém vai falar o quê? De um relatório de um perito criminal da Polícia Federal. Que já há 6, 7 anos está dizendo, tem que fazer isso, cuidado com aquilo, olha, aqui está ruim. O que foi feito? Acataram isso? Fizeram isso? Porque se tivesse feito, eles dizem na live. Tá bom, o ministro está mentindo aí, tudo que foi falado está aqui no sistema. Isso está no sistema? Esses aperfeiçoamentos foram colocados no sistema? Agora vem as Forças Armadas fazendo uma série de observações da PF, continua fazendo observação. É para que, da nossa parte, não colocar na cabeça, quero que coloquem isso, mas a gente está aí há 6 anos fazendo. O outro lado foi muito pesado, senhores. Eu acho que essa consciência todos aqui devem ter. Claro que eu vejo, eu acredito que. E tem mais, presidente, com todo respeito. O que segura o senhor até hoje nessa cadeira é a sua construir a sua identidade. Eu tenho certeza, presidente. A gente viveu os últimos 20 anos no Brasil. E eu vivi esse ano dentro da Polícia Federal. Eu vi a Polícia Federal mudar a história do Brasil desde lá de trás de Rosiana e tal. A gente vem vendo isso. Inclusive em relação ao PT. Também não tenho dúvida disso. Agora, a gente tem que ter muito cuidado com um partido de um governo que tem uma outra postura. Nós estamos dentro de um governo honesto, que tem o interesse público em primeiro lugar. E isso incomoda muita gente, porque, como ele disse aqui, o presidente atenta, secou. E tem gente desesperada. E eu não tenho dúvidas, senhores. Que a força que está vindo contra nós agora, uma vez a gente ganhou a eleição, é proporcionalmente para o outro lado. Eles sabem disso, presidente. Eles sabem disso. É praticamente o fim dessa coisa no Brasil. Mais 4 anos aqui, para a gente encerrar isso. Então, senhores, eu acho assim que é um momento. Realmente de entender o que está sendo colocado aqui, tá certo? De cada um adotar a sua postura de agora para frente em relação ao que vai acontecer no Brasil nos próximos meses. Os senhores percebem que a cada dia a pressão está maior. Mas estamos aí, presidente, se entranhando.
a velha relação do PT com o PCC, a velha relação do PT com o PCC, isso está vindo aí através da polícia, que estão há muito guardados aí, isso é perfeito, ó. Tá certo? Isso tudo está vindo agora, isso não é mentira. Isso não é mentira. Então, muita coisa está vindo à tona aí, muita coisa que a população sabe, mas como precisa ser rememorada. Tá certo? Então, essa questão das ruas, essa questão dos inquéritos, nós montamos um grupo lá. O diretor-geral da Polícia Federal montou um grupo de policiais federais e agora a minha equipe completa, não só com perito, mas com delegados, com perito, com agente, para poder acompanhar realmente o passo a passo das eleições, para poder fazer os questionamentos necessários que têm que ser feitos, não só as observações. Tá certo? Mas é claro, é uma luta muito grande, e isso que o presidente falou, é muito difícil de ser identificado. Os questionamentos serão feitos, a gente vai atuar de uma forma mais incisiva, já estamos atuando, mas eu acho que o mais importante é cada um entender o momento agora e as colocações que a gente deve fazer. A gente realmente deve mostrar a nossa preocupação com tudo isso que está acontecendo no Brasil e com o futuro do Brasil. Presidente, obrigado. Sobre o assunto aí, algum ministro quer falar? Senhor, só observar que saiu uma notícia agora dizendo, o Fachin dizendo que a auditoria não muda o resultado da eleição. Eu não sei se o senhor já viu isso. A auditoria não muda o resultado da eleição. Está nos jornais, falando. Só uma atenção. Depois que der merda, não muda nada. É aquilo que o presidente falou, depois que aconteceu, não tem o que fazer. Ele não falou que a auditoria não muda. Esse servidor que eu comentei, ele continua sendo o servidor do TSE, desse mesmo cara. Não, o Giannini, que saiu lá do TSE, trabalha com o Barroso. Agora. Está tudo em casa. Convidaram o ex-ministro de Defesa, Fernando, para trabalhar lá, para dar um ar de legalidade, de honestidade, de transparência, né? Ele não aceitou. Foi um golpe nele isso aí. Não, a gente não pode deixar isso ir correndo solto. Tá? Eu vou ter que tomar providência. E tenho certeza que não vou ficar sozinho nessa guerra aí. Que está em jogo, é todo mundo aqui, é eu, minha família. Inclusive a fraude não é só para presidente. Nós conseguimos muita coisa, não dá para falar aqui agora, em cima de pessoas preocupadas com a eleição no seu respectivo para Senado ou governo do Estado. A fraude vem geral, vamos assim dizer. No próprio inquérito, que ela começou em novembro de 2018 e não fechou ainda. Não é nem para ter tido eleição em 2020. Eles falam sobre números mexidos nas eleições atípicas que tivemos em Aperibé, Rio de Janeiro. E está sendo tudo acertado. Quando a gente vê certas pessoas, vamos blindar o Supremo. Espera aí. Blindar o Supremo? Os poderes são independentes. Está sendo atacado o Supremo? Não está sendo atacado. Mas blindar para quê? O Augusto tem alto interesse se protegerem. A gente vê certas coisas por ela. O candidato ao Bolsonaro pelo Brasil tem 27, então o Bolsonaro pode ter no máximo aí 6 ou 7 o perfil dele, o resto não vai ser eleito. A gente tem informes nesse sentido. E o que decide a vida de um poder ali é o Senado Federal, que parece que capitulou, não são todos, né? Mas uma parte do Senado capitulou. Olha, o Barroso foi para dentro, me acusou de ter feito na PF, foi para dentro do parlamento, conversou com uma dezena de líderes, no dia seguinte eles trocaram a composição da comissão especial da PEC do voto impresso, perdemos na votação da comissão, o Lira resolveu levar para o plenário, ganhamos no plenário, mas não tivemos 308 votos, interferência direta, onde nesse momento o Paulo Barroso andando na cama diz: eleição não se ganha, se toma. Ato falho. Olha o trabalho que faz o Zé de Seu, continua fazendo por aí ainda, se movimentando, reunindo, né? Até esse presidente português aí, não entendia dele, queria falar com o Lula. Pode falar que ele vai entender, não vou ser deselegante com ele. Falou, mas não vou mostrar para esse cara mais.
Porque a gente vê o que está acontecendo, está na nossa cara. A guerra de papel e caneta, a gente não vai ganhar essa guerra, só, a gente tem que ser mais contundente, como eu vou começar a ser com os embaixadores. Porque se aparece o Lula com 51% no dia 2 de outubro, acabou. Pô. Ou a gente vai reagir, vai ser um caos, vai pegar fogo o Brasil. Agora a gente vê o povo do meu lado, alguns ministros têm me acompanhado de viagem. O povo chorando, não é porque está vendo o Bolsonaro, não, pô. Está vendo um cara que o povo entendeu o que está acontecendo. E veio em nós uma esperança para mudar isso aí, não deixar acontecer. A cagada que deu nas eleições com o hack lá dentro. O Ricardão ficou 8 meses na casa do cara, o cara não viu. Ele ia de noite tomar cerveja, botou na geladeira à tardinha, à noite, né? Botou uma cerveja de madrugada, não tinha mais cerveja, o Ricardão tinha tomado, e ele não viu. 8 meses lá dentro. É o que nós estamos fazendo aqui. O TSE diz que os caras ficaram 8 meses lá dentro, com a senha do banho e a senha de outro cara ainda. Eu estou dizendo o que aconteceu. A eleição em São Paulo, não tem como. Do primeiro ao oitavo local, tirando a cada decimal, com 0,39%, igual ao mesmo percentual, com 100%, não existe isso. Então o algoritmo é cravado ali, olha. Então o percentual final está decidido e varia aqui do lado depois da vírgula. Tá, é isso daqui. A eleição do Aécio. A auditoria que eles fizeram. O nosso caso agora, a PF aqui trabalhando, ele acabou, quando eu vou para a segunda live, onde eu mostro o inquérito que ele recebeu, o inquérito sem qualquer classificação sigilosa, daí o TSE fala, ó, o Barroso, que era presidente, né? O presidente Bolsonaro está divulgando dados sigilosos, né, do Tribunal Superior Eleitoral, o inquérito ostensivo. Ele fala que as urnas são inexpugnáveis. Se são, por que inquérito? Quem não deixa mostrar o inquérito? Eu mostro o inquérito aqui agora, isso é bem claro. Quem quiser inquérito da imprensa, eu entrego o inquérito. É sigiloso para as negras dele. Quem dá classificação sigilosa é quem entrega. A PF falou que não era. Não era, ponto final. E a eleição tem que ser limpa, pessoal. Transparência total. Qualquer dúvida, vamos investigar. Faz exatamente o contrário. Parece que ontem foram caçados mais 4 deputados do Paraná. Entendeu? O deputado do Paraná. Foi o terreno local lá? Aí vai chegar aqui e vou confirmar. Até porque o pessoal é do nosso lado. É assim o negócio. Passando o cerol. Que se exploda, pô. Além, eu sou a democracia, é que o Barroso fala. O Fachin também fala, Alexandre de Moraes. Ô Alexandre de Moraes, quem divulgar fake news, vou caçar o regime e vou prender. Que porra, nem no quartel a gente faz isso. Você viu na fronteira, né, com o tenente? Tá com a adrenalina lá em cima, tá ligado? Nunca faz com o soldado, um recruta. Ameaçar de prender o recruta. O cara ameaça a prender qualquer um. Presidente. Perdão. A notícia. Tá falando isso aí. Pode puxar para ver se funciona. Não, tá não. Senhor presidente, senhores ministros, o papel do Ministério da Defesa, das três Forças Armadas, nesse processo todo. Fomos convidados, uma equipe técnica muito competente, capaz, que realizou durante meses um trabalho de ajudar a dar mais transparência, segurança e melhores condições de auditoria. Foram 15 propostas, às vezes o TSE vai em números diferentes, em duas oportunidades, 15 propostas, uma em dezembro, uma em março. E do total dessas 15, 3 foram aceitas, 3 parcialmente e 9 não foram aceitas. Sobre alegação de logística, de custos e que ficaria para eleições futuras e assim por diante. Das que não foram aceitas, as mais importantes que dariam essa transparência, essa segurança, estão incluídas nisso daí. Esses comentários aqui, eu peço que fiquem com a gente. Eu estou aqui muito ansioso, vamos fazer antes, justamente porque é uma reunião aberta e que são assuntos bem sensíveis. Muito bem. O TSE, ele tem o sistema e o controle do processo eleitoral. Então, como disse o presidente, eles decidem aquilo que possa interessar ou não e não tem instância superior. E a gente fica meio que de mãos atadas esperando a boa vontade
deve aceitar isso ou aquilo outro. Eu ainda estou insistindo no âmbito da comissão para que a gente consiga colocar as três que são muito importantes e estamos aí documentando e tentando para ver se ainda quer. E há tempo, só falta boa vontade. Então, comissão de transparência eleitoral, é isso que está acontecendo. A comissão está mantida. Vou falar aqui muito claro, senhores. A comissão é para inglês ver. Nunca essa comissão sentou numa mesa discutindo uma proposta. É retórica, discurso, ataque à democracia e eles fazem o que tem que ser feito. Nunca numa mesa alguém levantou essa proposta assim da Polícia Federal para fazer isso e isso. O que é que você acha? O senhor, por favor, pois, traz um técnico aqui para a gente ver. É possível ou não é possível? Então a comissão foram 5 reuniões nesse período todo, desde setembro. Algumas virtuais, uma meio virtual, meio presencial, e que só conversa para boi dormir. Tá bom? E fique bem claro isso, nós estamos junto presente. Agora nós vamos viver um segundo período que é a entidade fiscalizadora dentro de uma resolução do TSE, as Forças Armadas como entidade fiscalizadora, assim como então os partidos políticos, Polícia Federal e outras organizações, seja o UU e assim por diante. Então nós nomeamos uma outra equipe à parte, técnicos das três forças, estão trabalhando lá no mínimo uma salinha no MP para tratar como fiscalizar as etapas, 8 etapas desse próximo, dessa segunda fase. Então, a entidade fiscalizadora, ela fiscaliza, ela não audita, ela não põe a mão no fogo, eles não vão deixar mexer na máquina. Mas nós vamos estar do lado da máquina, por exemplo, quando forem lacrar o sistema. Talvez a coisa mais importante na lacração do sistema é quando vai se fechar o cofre do sistema que vai sair para todas as ruas. Nessa hora nós vamos exigir que seja feito um teste de integridade, por exemplo. E aí o chefe sabe, eu sei, mas não vou entrar em detalhe aqui. Se ele se negar a fazer aquele teste de integridade, eu vou ficar duvidando mais ainda, vou registrar, tornar público em ata e tudo mais, para que a gente possa fiscalizar todo o processo. Então, esse passo que nós estamos vivendo neste momento. Eu queria ressaltar aqui, presidente, a importância, me perdoe a minha sinceridade, a participação dos partidos políticos como auditoria, que eles podem auditar. E eu não estou vendo nenhum engajamento dos partidos políticos nessa auditoria. Uma mensagem aqui, que a auditoria não sei. Então, é muito importante. A empresa terceirizada contratada por algum partido político que houve isso, a empresa foi um pouco rechaçada, tendo em vista as condicionantes, as qualificações, tal, tal. Também é muito importante o papel dessa empresa. O que eu sinto nesse momento é apenas na linha de contato com o inimigo, ou seja, na guerra a gente linha de contato, linha de partido, eu vou romper aqui e iniciar minha operação. Eu vejo as Forças Armadas e o Ministério da Defesa nessa linha de mandato. Nós temos que intensificar e ajudar nesse sentido para que a gente não fique sozinho no processo. Polícia Federal, claro, me perdoa, Anderson está junto e ela também, da mesma forma, eu imagino que eu estou falando aqui, você também com sua equipe esteja, e nós estaremos em cada fase pressionando. Agora, e daí? E daí? Vamos ter um sucesso, um resultado, uma transparência, uma segurança, uma condição de dizer, não, realmente é mínima a chance de fraude, ou é grande a chance de fraude. Para encerrar, senhor presidente, eu estou realizando reuniões com os comandantes de força, quase que semanalmente,
esse cenário nós estudamos, nós trabalhamos, nós temos reuniões pela frente decisivas para a gente ver o que pode ser feito, que ações poderão ser tomadas para que a gente possa ter transparência, segurança, condições de auditoria e que as eleições se transcorram da forma como a gente sonha e o senhor, com que a gente vê no dia a dia, tenhamos o êxito de reeleger. Esse é o desejo de todos nós. Então eu queria fazer esses comentários com o ministro da Defesa, até para dar uma atualizada e os senhores saibam do que está sendo trabalhado, feito, estudado no âmbito do MD com apoio das três Forças Armadas. Muito obrigado, presidente. Só um momento, somente prestar atenção no que está escrito aí nessa matéria de 1º de julho. Fachin, auditoria não é instrumento para rejeitar as eleições. A fotografia que pintaram dia 2 de outubro acabou, porra! Tanto que é mais claro que isso. Nós estamos fazendo a coisa certa, mas o plano B, a gente tem que botar em prática agora. Eu vou passar a palavra para o Bruno Bianco aqui. Obrigado, presidente. Bom dia, senhor, ministro, deputado, bom dia, servidores. Do ponto de vista jurídico, presidente, um pouco do que a gente tem visto dentro da democracia estadunidense, essa proximidade aqui com o senhor. O primeiro ponto que eu queria deixar claro para todos os ministros, e eu acho que é todos nós estejamos na mesma fase, porque a única coisa que o presidente da República quer é que a eleição seja limpa. Isso. Então, todos nós estamos convictos de que o objetivo ele é uníssono, de que a eleição seja clara, transparente e limpa, e que a gente possa concorrer de maneira correta. Então, o presidente não está impugnando, alguns estão dizendo aí que a gente tem discurso de perdedor, não é isso? E é o momento, de fato, se pensar em alguma solução, eu acredito que o presidente está muito correto. Soluções posteriores são muito mais complexas, até do ponto de vista jurídico. Então, eu não vejo nenhum motivo e está indo claro o que se pensa. Qual é o objetivo, presidente? O objetivo, eu acho que é fazer valer a lei das eleições. Então, o primeiro ponto crucial, todo mundo tem que ter em mente, o senhor já tem isso, é o seguinte: eu tenho a discórdia com as três semanas foram de fato convidadas, mas sequer precisaria. O ministro foi muito correto. Forças Armadas, CGU, TCU, órgãos advogados do Brasil, o próprio parlamento, partidos políticos, todos são partes integrantes do processo eleitoral. A eleição não é do TCE. Tem que ficar claro isso. A eleição é do Brasil e da população brasileira. Então, o presidente tem total legitimidade, e é por isso que nós estamos defendendo o presidente em todos os momentos, de criticar o processo eleitoral. E o presidente, ao fazer, pelo menos na minha ótica, na minha ótica jurídica, eu tenho com todo o mandato possível, eu tenho que ter uma ótica bastante avalizada, eu nunca vejo a gente criticando o processo eleitoral. Eu vejo o presidente buscando um aprimoramento do processo eleitoral. E é por isso que o presidente já foi, em contáveis vezes, inocentado na questão do inquérito junto ao deputado. A gente conversa bastante sobre isso, deputado. O inquérito é público, o Ministério Público disse que o inquérito é público, o delegado disse que o inquérito é público, então nada mais legítimo que a população ter acesso a isso. Então o primeiro ponto que eu queria deixar claro é que nós estejamos em conjuntos para que possamos dizer que o nosso objetivo é que a eleição seja limpa. Presidente, o que nós possamos fazer aqui, uma sugestão, e já recebo de maneira muito breve. O senhor tem a população, o senhor tem o Congresso Nacional, o senhor tem todos os seus ministros, e o senhor tem uma verdade que é pura e cristalina, que é da sua postura. Todos nós estamos aqui e lhe conhecemos. Nós temos que começar a fazer um movimento, e esse movimento é mais político que jurídico, de dizer o seguinte: temos que ter alguém na operação. E a Organização dos Advogados do Brasil já está conosco nesse ponto. Eu pessoalmente conheci com a Organização dos Advogados do Brasil. A ordem é uma instituição exímia, tem a proximidade com o Poder Judiciário. As Forças Armadas, para mim, são instituições isentas, seculares, tem que estar também dentro do processo eleitoral. A Controladoria Geral da União é uma ordem que tem uma reputação que é contexto e não é desse governo, não é uma instituição do governo. A Advocacia Geral da União também é uma instituição do governo, e a Polícia Federal tem. Está muito claro isso para você também, que a Polícia Federal tem instituição. Então, nós temos que unir esses órgãos sob o seu comando, presidente.
E o senhor está corretíssimo com relação à reunião com os emocionais. O senhor está correto em também mostrar para o mundo como chefe de Estado a sua postura. Mas mais do que tudo, internamente, eu acho que é urgente uma reunião do senhor com todas essas instituições para que o senhor mostre com cautela o que o senhor quer. E eu só quero uma coisa, transparência. E a gente escolhe uma ou duas ações que não foram aceitas, que são simples de serem aceitas, e aí sim, CGU, TCU, repito, Governo Federal, Órgãos Advogados do Brasil e o povo vão pedir ao TCE. Eu repito, e com todo respeito, o senhor sabe que eu respeito todas as instituições e também respeito o Poder Judicial, mas as eleições não são do Poder Judicial. As eleições são da população brasileira. E o que a gente quer é que elas sejam transparentes. E a gente tem um mês aí para fazer com que elas sejam transparentes. E a advocacia geral da União certamente vai funcionar, presidente. E eu, enquanto advogado geral da União, e também posso empenhar a advocacia geral da União nisso. Conte conosco, eu acho que essa reunião é urgente, presidente. Muito obrigado. Presidente, fala, vai. Um ponto importante. Aí eu vou ali concordar com o que o general já falou. Eu recebi um relatório da última fiscalização do CGU e eu não tive coragem de mandar. O relatório estava horrível, uma merda, não falava nada com nada. E eu chamei tudo. Por que esse relatório não fala nada com nada? Eu não entendi nada do relatório. Os caras falaram, quem que não olha nada? Não bola, os caras qualquer merda, não olha nada. É isso mesmo, é isso mesmo. E aí eu falei assim, por que você não olha nada? Porque não deixa. A forma como foi montada não permite uma fiscalização propriamente dita. Isso mesmo. Vou dar um exemplo. O sistema que faz a segurança da urna, ele está numa linguagem que na CGU eu não tenho nenhum especialista, então assim, mesmo que eu queira auditar, eu não vou conseguir. Ele tem 20 milhões de linhas de programação. São 20 milhões de linhas. Então imagina aí. Tem tempo. O tempo que a gente necessitaria para auditar isso, para ver se no meio dessas linhas tem algum tipo de problema, algum tipo. Então, assim, na minha reunião com a equipe, e foi na quinta-feira passada, a reunião, a conclusão chegou o seguinte, exatamente com o Biano falando, a gente tinha conversado sobre isso. Então, a gente tem que procurar o Exército, que foi quem fez o trabalho, as Forças Armadas, perdão, que foi quem fez o trabalho, junto com a Polícia Federal também fez o trabalho, as pessoas que fizeram a coisa mais profunda. Primeiro que entraram da CGU, tira essa conversa que é o pessoal das Forças Armadas, entra a CGU também. E eu boto, falei, os meus técnicos, eu quero que vocês vão entender o que as Forças Armadas falam. O rapaz que mais entende lá, já falou, Luiz, olha, eu vou falar com o senhor. Eu olho, é para dizer que foi. A minha ida lá não serve para nada, então não vamos. Se a gente está indo lá para depois dar o aval de que a CGU deu esse aval, não vamos. Ou vamos escrever no relatório que a nossa ida não muda em nada, porque nós não fiscalizamos nada. Mas como o cara apertou o botão, vai lá um cara, digita um negócio, olha que ficou legal, todo mundo bate palma e você vai falar. Isso eu também faço, não vendo nada que tem, eu vou lá e olha que saiu o negócio. Então, assim, eu acho que essa junção, Polícia Federal, Forças Armadas e CGU, a gente tem que fazer urgente. Urgente. Botar as equipes, a gente chegar ao consenso, isso aqui tem que ser porque não temos garantia disso. E aí já não é mais as Forças Armadas falando, são três instituições. A gente tem que, e a gente tem que se preparar para atuar em força-tarefa nesse negócio. Eu vou falar assim, dentro falou do TCU, a reunião está sendo gravada? Não. Tá? Não, não. Quem perguntou? Está sendo gravada? Eu mandei gravar a minha fala. Tá, beleza. O TCU já soltou o relatório dizendo que as urnas são seguras. Não tem mais, o relator não dá. Como é que é? O TCU já soltou o relatório dizendo que as urnas são seguras. Sim. O relator foi esse, qual foi o ministro encarregado desse relatório? Brunantos. Foi. Olha para a minha cara, por favor. Todo mundo olha para a minha cara? Acho que não tem bobo aqui. Pô, mais claro do que está aí. Mais claro. Impossível. Eu acredito que essa proposta de cada um da comissão de trânsito eleitoral tem que, quem responde para a CGU vai, quem responde para a Força Massa aqui, é botar algo escrito, tá? E pedir ao AB, vai dar, a OAB vai dar credibilidade para a gente, tá? Polícia Federal, dizer com até o presente, uma nota conjunta, vocês todos, top, tá? Que até o presente momento, dado as condições de
de se definir. Tá? A lisura das eleições são simplesmente impossíveis de ser atingidas. E o pessoal assim de baixo. Além de eu falar com o embaixador, eu vou pagar a missão, já que o senhor está coordenando aqui, Sérgio, missão, Sérgio, você vai ver todos que integram a comissão de transparência eleitoral, convidar todos para a semana que vem, todos, para a gente fazer uma reunião com o pessoal e eles tomar pé do que está acontecendo, se bem que alguns já sabem o que está acontecendo, e fazer uma nota conjunta. Quando meter o OAB ali, que ponto, ganha o coração com a posição, ajuda a gente, meu Deus do céu. O OAB mudou, pô. Tem uma pessoa lá que a gente vê com bastante alegria, né? Um cara que fugiu daquela história de OAB antigamente ser um partido político. A OAB tem a sua participação hoje em dia, que vai ser importantíssima para nós. Chama todos os integrantes, até o momento. O que foi feito? O que permitiram você fazer, né? E botar essa nota para a sociedade. O pessoal perder uma eleição não tem problema nenhum. Tá no poder, perder a democracia, uma eleição fraudada. Olha o Fachin, os caras não têm limite. Eu não vou falar que o Fachin está levando 30 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Que o Barroso está levando 30 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Que o Alexandre Maia está levando 50 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Não vou levar para esse lado. Não tenho prova. Mas algo esquisito está acontecendo. Esse cidadão que está aqui é o marxista, advogado do MST. O Alexandre Maia sabe qual é a venda pregressa dele. O Barroso, vocês sabem também. Caso Batisti, seu paro no Brasil aqui pedindo um Moro, estava até hoje o Batisti aqui, que teria uma liminar lá na base aérea, lá do BJ, né, do Batista Junto, para manter o cara aqui. Vocês sabem o que está acontecendo. Achando que esses caras estão de brincadeira? Ah, vamos lá, não estão de brincadeira. O que está em jogo é o bem maior que nós temos enquanto estamos aqui na Terra, ali na porra da liberdade. Mais claro, impossível. Nós vamos ter que reagir. O objetivo da reunião, não quero pôr o gasto das maravilhas que ele fez. Que fez, porra? Já tem um momento aqui de 10 Paulo Guedes, não me dá de pé. Vamos segurar essa onda. Vou tirar o Paulo Guedes e botar aqui. Tá? Tirar o Paulo Guedes, vou tirar o Paulo Guedes, vou botar aqui no lugar dele. De ponta só para melhorar. Olha, foi um momento que erramos. Olha como está. Não adianta nós mostrarmos o que está acontecendo com essa PEC de hoje, tá? Que não é eleitoreira. É o PT dá uma porrada na gente que tem que atender o pobre. A gente atende o pobre do caso do puto. A eleitoreira. Tá? Não tem como não dar certo. No voto, nós temos mais que suficiente para ganhar no primeiro turno. Basta ver as andanças pelo Brasil, em especial no nosso Nordeste. As mídias sociais estão conseguindo mostrar muita coisa. E, por ocasião das eleições, vira à tona. Mais ainda, não tem como dar certo. Quando a gente vê aqui, quem é cristão não pode. Politicamente falando, não tem como a gente dar errado. Eu não sou um bom nome até desse bosta que está do outro lado. Eu sou o máximo, pô. Agora, não dá para a gente continuar achando que com isso que nós estamos fazendo, estou sentindo pressão, que vem um computador ali para o outro lado, né? Manda sugestões das Forças Armadas. Um computador do lado para o mesmo canal que chega os votos, né? Ser contado do lado. Vai acabar a história de jogar a moeda para cima 241 vezes. Vamos ter um fim do tempo no Flamengo. Zero, Botafogo. Botafogo não, Bangu 10. Porra, vamos esperar chegar dia 2 de outubro para tomar providência. Ah, vamos ver quem sabe dê certo aí, né? O Fachin mesmo falando que eu fui conversar com o Putin sobre hacker russo. Esta merda. Por que está preocupado? Que eu tenho que conversar com os marcianos para invadir o TSE. Não é inexpugnável? Olha o que esses caras fizeram. O erro que eles cometeram foi botar as Forças Armadas dentro da comissão de transparência eleitoral. Eles cagaram o pau aí, errado. Isso acontece em guerra, né? Que no sul da guerra aí, dado um momento, um vacilo do cara da frente lá, porra, perdeu a guerra, pô. Agora, nós vamos. O que Deus. O pessoal tem uma passagem bíblica que diz o seguinte: o que for possível você fazer, você faz. O que não for possível, entregue nas mãos de Deus. Todos nós estamos sendo provados agora. Quem não acredita em Deus aqui, tem uma minoria, não tem problema nenhum. A maioria acredita em Deus. Vai na missa, vai no culto.
rezo o Pai Nosso de manhã, quando sai de casa, todo dia. Eu faço o Pai Nosso todo dia sai de casa. E eu, o que eu aprendi, né? Peça para Jesus te levar a Deus. O que eu mais peço, não deixe o povo experimentar o que é o comunismo, pô. Meu Deus, não deixe o povo experimentar o comunismo. Que depois que experimentar, vai levar 50, 100 anos para a gente voltar ao que era antes. Se é só ver o que está acontecendo na América do Sul, nem precisa ir para a Coreia do Norte, vai aqui para a América do Sul. Qual o país mais rico em petróleo do mundo? É a Venezuela, olha o que está acontecendo. O que a gente vê numa pessoa comunista, pode ser uma filha onde ela é violentada e ela é obrigada a se prostituir, a dar o rato para poder não morrer e levar os filhos vivos até o Roraima. A Argentina está acontecendo a mesma coisa, Chile, Colômbia. Na Colômbia o voto foi no papel. Eu conversei com o Duque, faltava acho, uns 10 dias para as eleições lá na Cúpula das Américas. Ele falou, não tem problema, a gente vai com a eleição. E ali fizeram coisa ali que tá, via internet, etc. Fizeram coisa que mudou, ele tinha meia dúzia pontos na frente e perdeu as eleições. E como diz o parabéns, Fachin! Mais uma mensagem de Deus através desse satanás aí, ó. Auditoria não é instrumento para rejeitar o resultado das eleições. O Paulo Sérgio pode fazer o bom trabalho do mundo. A fotografia está pronta. E nem precisa apurar, é só botar na tela no computador às 10 da noite. Lula 51%. Acabou, porra. Vou fazer o quê? Tudo que quiser fazer, pode. Se nós aceitar o time do Ives, ganha do Flamengo. Se eu escalar o juiz, escala a bandeirinha, esse é só o juiz. Alguém acha que não ganha? O Ives contra o Flamengo, vai ganhar do Flamengo você no juiz. Pode. Eu, o cara sai driblando e marca gol. Impedimento. A juiz é a última palavra que está lá. É o que? O puxadinho do Supremo que está fazendo aí. Puxadinho do Supremo. Não tem que ter escrúpulo com esses caras aí. É só ver a vida para a graça deles, o que eles têm feito. Diga pra gente, o que eu ouvi dizer agora há pouco? Mais quatro caçados paranaenses, além do Franciscini, mais quatro agora caçados? Quatro caçadores. É porque não teve cota para mulher no outro partido? Inventa um motivo qualquer. É igual parar da maquia militar, sabe disso, né? Na academia da resenha, qual é o cagaço nosso? Parada matinal, né? Vai lá do frango, o tenente, né? Parada matinal, se você não for punido, eu sou um herói. Tá? E geralmente 90% era punido. Regra do jogo, aqui é a mesma coisa. O apelo que eu vou, estou dizendo, não é profissional, me desculpe aí. Todos aqui têm uma inteligência bem acima da média. Todos aqui, como todo povo ali fora, tem algo a perder. Nós não podemos, pessoal, deixar chegar as eleições. Aconteceu que está pintado, eu parei de falar em voto em eleições tem umas 3 semanas. Vocês estão vendo agora que eu acho que chegaram à conclusão. A gente vai ter que fazer alguma coisa antes. Até o Zé tem a missão aqui de reunir, assim, convidar o pessoal da transparência eleitoral. Enquanto que o presidente vai estar o Paulo Sérgio, que representa as forças, representa não, é o ministro da Defesa, onde a gente vai botar de forma bem clara, né, um quadro que está acontecendo. Acho até que essa reunião, né, poderia até ser aberta para a imprensa. Poderia até ser para a imprensa. Que a transparência é transparência eleitoral. É mostrar. Isso está na minha agenda futura. Tá. Dentro de um planejamento, fazer tudo que eu falei aqui para a imprensa. Tá. E muito mais com o PowerPoint. Então, tudo bem. Um planejamento, presidente. Vou na linha do Paulo Sérgio. Parabéns. Vamos fazer essa reunião reservada mais aqui. Chamando esse pessoal para mostrar o que está acontecendo. Todo mundo tem a perder. Até a coitada da Dona Maria que lava a roupa, o seu Joaquim que é ajudante de pedreiro, vai perder. Todo mundo vai perder. Eu estou com vontade, se alguém achar que eu estou errado, eu vou pagar a missão agora para o Batista Júnior, preparar um avião e ir lá para Pacaraima. Para mostrar para pensar o que está acontecendo. Quem é você? O que você fazia na Venezuela? O pobre daqui que sabe que a vida é difícil, mas o pobre da Venezuela é incomparável. E para voltar atrás, pessoal. E outra, pessoal, não é uma questão interna nossa. Alguém tem dúvida que tem um país aí que vai meter o pé aqui dentro?
Alguém tem dúvida disso? E acabou o Brasil. Acabou. Nós somos talvez a última democracia do mundo. É uma eleição que vai representar para o mundo o Brasil. Por que, que o turismo está subindo aqui no Brasil? Não é porque o Gilson é um cara bonito, não. O sanfoneiro. Também o cara vai curtir férias onde? Na Europa, conflagrada, basicamente. Tomada por pessoas que foram de outra região para lá e... Alguém já viu uma mulher levando um soco na cara? Alguém já viu? Já viu uma mulher levando um soco na cara? Eu já vi em vídeo do metrô lá de Paris. Não está com pulga com o quê? No Brasil? Dá para resolver? Dá! Está com tempo? Está com tempo! E vamos resolver esse assunto! Eu vou fazer minha parte, tenho certeza que todos vocês farão a sua parte. Alguém mais quer falar sobre esse assunto? Gente, só para terminar o dado aqui, na verdade, o reportagem de 20 de maio, publicado no site do PSR, a auditoria não acabou ainda, mas o ministro Dantas já foi lá e disse antes da auditoria acabar que o sistema é sólido e confiável. Foi, eu vi isso. E que o processo eleitoral vai transcorrer tranquilamente. Com uma análise parcial dos trabalhos realizados pela. O Bruno Dantas soltou uma primeira vez. Quer falar? Fala aqui. Então, só para complementar que. Fala bem, outra. Só para complementar que o ministro Bruno Dantas soltou uma prévia desse relatório no dia da votação do voto impresso pelo plenário. Justamente para tentar influenciar também o resultado do plenário. Não, café com leite, azul. Quer continuar, presidente? Quer falar? Quer falar, presidente? Não, agora é aquela outra parte. Dá aquele exemplo do cartão do banco, dos pactos. Aquele exemplo de ontem. Daquela reunião. Correu. Que apresentar para eles o papel de cada um. Não, mas tem aquela transparência um pouco mais. É sobre eleições, né? Não, agora é sobre. É sobre eleições, mas é a. Planejamento. Vamos lá, a gente pode entrar nessa. Alguém vai falar sobre eleições aqui? Alguém tem dúvida? Acha que está errado? É obrigação o cara falar se está errado. Alguém quer discutir alguma coisa sobre eleições? Foi não, fala mais. Desejo bom dia a todos. Eu só queria fazer uma colocação. Eu tenho visto vários governos no entorno do Brasil, na nossa América Latina, que sem papas da língua, tem dito com plena liberdade, sem medo algum, o que precisam fazer e o que desejam, o que vão fazer. Eu concordo claramente com o que os ministros da Lula e Sejão fizeram. Mas eu acho que quando não existe o verbo precisando, vai ter. O ministro da Jair foi muito correto ao dizer que a eleição ela reflete sobre os três poderes. E não é que ela reflete os três poderes, eu acho que esse é o argumento principal em se dizer ela vai ser acompanhada pelos três poderes. E é vai ser acompanhada pelos três poderes. E, presidente, com todo respeito, é claro, mais como militar hoje, comissionado, nós temos que ter um prazo para isso acontecer por parte do judiciário, do TSE, e uma previsão de uma próxima reunião para alternativa se isso acontecer nesse prazo. Porque eles têm sido muito ágeis, muito hábeis, melhor dizendo, em trocar espaço por tempo. E daqui a pouco nós estamos nas vésperas do primeiro turno. E aí, com a própria pressão internacional, a liberdade de ação do senhor e do governo vai ser bem menor. A população vai começar a acreditar que não, então está tranquilo. Se o governo não tomou uma medida mais radical, está tranquilo. Então, eu acho que, realmente, nós estamos tendo prazo para que isso aconteça e não para que eles raciocinem, que é importante avaliar essa possibilidade, mas, principalmente, para que uma alternativa seja tomada, como o senhor bem disse, antes que aconteça. Porque no momento que acontecer, o que vai... É 64 de novo? É uma junta de governo? É o governo militar, é o atraso de tudo que se avançou no país, que isso vai acontecer.
O país vai ser todo desarticulado. E eu não estou falando dos nossos postos, não. Estou falando do país como um todo. Todo o planejamento estratégico vai ser desarticulado. Então, tem que ser antes. Tem que acontecer antes. Como nós queremos, dentro de um estado de normalidade. Mas é muito melhor assumir um pequeno risco de conturbar o país pensando assim, para que aconteça antes, do que assumir um risco muito maior da conturbação no DNA. Quando a fotografia lá foi de quem a fraude determinada. Muito obrigado. Alguém quer falar sobre o assunto aí? Falou. Dois pontos para tocar aqui, presidente. Primeiro, o problema da inteligência. Eu já conversei ontem com o Vitor, que é o novo diretor da BIM. Nós vamos montar um esquema para acompanhar o que os dois lados estão fazendo. O problema todo disso é que se vazar qualquer coisa assim, para quem se conhece nesse meio, se houver qualquer acusação de infiltração desse elemento da vida, em qualquer lugar. Então, general, eu peço que o senhor não fale, por favor. Pessoal, não prossiga mais na tua observação aqui. Eu peço que não prossiga na tua observação. Se a gente começar a falar não vazar, o senhor esquece. Pode vazar. Então, a gente conversa particular na nossa sala sobre esse assunto. O que porventura a BIM está fazendo? O senhor, por conta que você está bem claro que não tem VAR, não vai ter a segunda chamada de eleição. Não vai ter revisão no VAR. Então, o que tiver que ser feito, tem que ser feito antes das eleições. Se tiver que dar soco na mesa antes das eleições, se tiver que virar a mesa antes das eleições, depois das eleições, será muito difícil que tenhamos alguma nova perspectiva. Até porque eles vão fazer tão bem feito que essa conversa do Fachin foi exatamente com os embaixadores para que elimine a possibilidade do VAR acontecer, né? No dia seguinte todo mundo reconhece e fim de papo. Então isso aí tem que ficar bem claro, né? Eu acho que as coisas têm que ser feitas antes das eleições. E vai chegar um ponto que nós não vamos poder mais falar, nós vamos ter que agir. Agir contra determinadas instituições e contra determinadas pessoas. Isso para mim é muito claro. Está esgotado aqui, ó. Os demais ficam até um pouco monótono falar sobre isso. Então, vamos continuar. Então, eu vou mostrar aqueles. Deixa eu falar um pouquinho.